Naraba Surio Comandere Erebe Comandere Arakamara Naraba Santo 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 Santo. Vocês vão receber um avivamento sobre o corpo de vocês agora. O Espírito Santo vai provar se ele está aqui ou não. Cheio, cheio, cheia, cheia, cheia. Ele vê como um delei. Trabalha, subiu como um delei. Ele vê como um delei. Santo Deus. O Espírito Santo vai derramar um avivamento no meio de vocês. Pode aumentar o fundo. Santo, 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 Santo. Você vai falar mistério. Thank you.
show.